longe? Ah, olha aí, pô. Ela tava chegando lá. Vou salvar o cara lá nesse ativar a trap dele, velho. A build Fast Vault no mapa onde mais tem Vault. Tem coisa melhor que isso, não. Toma. Já tacaram essa paleta. Na trap ali. Fudeu, bicho. Nossa, Pig. Nossa, Pig. A mina vai morrer na trap, golinho, não. Nossa, Pig. Nossa, Pig. Nossa, Pig. Nossa, Pig. Nossa, Essa foi errada. Nossa, quando ela tirou no último milésimo, viado. Nossa, Pig. Nossa, Pig. Nossa, Pig. Vou terminar o gen do coisa lá, bicho. Nossa, ela deu pop e o gen tá na metade, Coli. Nossa, Pig. Nossa, Pig. Cara, que pop bufado da porra. Nossa, Pig. Nossa, Pig. Ela ali passando. Eu vou dar uma certa. Nossa, humilhou. Quando ela passou do meu lado, eu fazendo G, ela não veio em mim. Nossa. Quando ele não cai nos próximos 10 segundos, goleiro, não caia. Caí já. Se você cair agora, fudeu, que eu vou ativar Insta sua trepa aí, mano. Nossa, Pig. Ei, ela saiu de Ela mim. passou de novo, bicho, do meu lado. Ei, ela tá Olha, chegando, ela tá chegando em mim, pô. Ela não vou ser muito campado, bacana, você não tem noção, bacana. É isso, O bacana. pior é que você vai ver o que vai acontecer aqui depois. Oxê. Acho que eu Nossa, a não quero nem mina ver. chamou a Chase. Ai, meu Deus, ela tá aqui ainda. Ah, tu pulou a janela, bacana. Já é isso. Eita, acabou a lanterna. Ele é. Oh, shit. Corre, amiguinha, corre, vai tirar trap. Ah, cadê a porra desse totem, velho? Amargados. Morri. Ai. É, mas a Rainha tomou de graça? Ô, louco, salvou. Salvou, mas daquele jeito, bacana. Caralho, como eu queria ter lanterna aqui, velho. Agora! Bacana! Bacana, não era! Não era, bicho, era outro totem. Oh, shit. Não era o Canção de Niná, bicho. Não era o Canção de Ninê. O que você está Não era. dizendo? Fica parado nisso, sua vagabunda. Nossa senhora, a morgada. Gás, corre, gás. Eu tô com um agorito. Taquei. Quer dizer, nem precisei tacar na real. Vai sair, todo mundo ali. Meu Deus, eu morri. Ela veio aqui onde eu tava, bacana. Bacana, não acredito, hein? Nossa. Ei, eu vou morrer. Tenta sair, vai, bacana, tenta sair. Que isso, velho. Ou será que se eu saísse dali eu não morria, não? É, eu também tava pensando nisso, bacana. Você não fez o teste? É, realmente. É foda. Nice Nice magra. magra.